O que você tá fazendo? Espera! Não pare! Pimpunk, Magnicand, eu estou chegando! Ah! Au! Au! O departamento de polícia da cidade de Newtown que prende os caras super ultramaus? Eu tô na casa do melhor anticrime do mundo! Magnicand! A condensação da sua batida de banana fez um anel no meu relatório. Será que no último dia de trabalho você pode usar um porta-corpos? Hugo e Magnicand, me escutem. Eu já disse que vamos dar o fora daqui. Nossa, Hank, é você mesmo? Hã? Uau, eu não tô acreditando. Mas do que é que você está falando? Você é o Hank da TV. Nós nunca perdemos um episódio de Talk, Tom e Friends. O quê? Está quebrado, tem certeza? Chacoalha ele. Oi, gente. Hã? Que legal, o Hank está no bunker e naquele canto. Espera aí, como é que o Hank foi parar na TV? Sai da minha frente. Ah, foi o Ben que deixou ele usar esse treco científico e perigoso que nunca foi testado. Não, o Hank está lá porque o Tom Lesma não conseguiu agarrá-lo antes que ele pulasse pra dentro da TV. Espera aí, o Hank até que é bem ágil pra um cara bem relaxado e paradão que nem ele. É a cara do Tom. Nossa, eu não acredito que eu tô cara a cara com uma das estrelas do meu programa preferido. Eu não entendo mais nada. Eu pensei que eu estava encontrando as estrelas do meu programa preferido. Até escrevi um guia não autorizado do Bong Magnicand. Vejam aqui. Por isso eu estou aqui, pra salvar o seu programa. Não podem se aposentar. Vocês são os melhores detetives que a Newtown já teve. Olha só quantos vilões estão atrás das grades por causa de vocês. O traiçoeiro, o professor cara de pau e o mais terrível de todos, o Doutor Tecnologia. Eu concordo com você. Ter colocado o Doutor Tecnologia atrás das grades é uma das tarefas das quais mais me orgulho em nossa carreira. Oi, Magnicand! Quero suas credenciais na minha mesa agora! Me desculpa, Hank, mas é que tá na hora de nos despedirmos da força-tarefa. Eu tô ficando velho demais pra isso aqui. Eu vou sentir falta de vocês. Os guardas mais novos não entendem. Eles não são tiras irados. Eles seguem todas as regras. Não sabem criar as próprias. Não consigo acreditar que Bong e Magnicand estão se aposentando. Eu não acredito que toda a nossa dimensão é apenas um programa de TV na sua dimensão. Que segunda-feira maluca. Só está piorando. Ben, por que a sua mesa desapareceu? Nossa, parece que a passagem do Hank pra dentro da TV conectou nossos universos. Se ele não voltar logo, toda a nossa dimensão será sugada para dentro da televisão, assim como ele foi. Não sou nenhuma cientista, mas acho que isso pode causar uma colisão interdimensional. Ah não, vim até aqui para salvar o programa de vocês e agora eu preciso voltar para salvar o meu. Rápido, me passa o TV transportador interdimensional. Como assim? É aquele treco de alta tecnologia que pode me transportar pela TV, você sabe, aqui. Olha, temporada 4, episódio 3. Aquele com vários roubos, tem várias vítimas e suspeitos. Aqui está, TV transportador interdimensional. Ele foi roubado pelo pior dos piores, o Doutor Tecnologia. Peraí, Magnicand, você tá certo. O transportador roubado nunca foi recuperado. Tudo bem, caras. Vamos até a prisão interrogar o doutor e fazer várias perguntas e tiras. Tenho mais notícias. O Doutor Tecnologia fugiu da prisão hoje cedo. E vocês não podem ir atrás dele porque suas credenciais estão na minha mesa. Eu vou fechar meus olhos e as credenciais terão sumido quando abrir meus olhos novamente. É fazer o quê? Bem feito pra mim que fechei os meus olhos. Será que vocês dois podem parar de discutir? Precisamos de uma solução. Eu já dei uma solução. Precisamos trazer o Hank de volta agora. Essa não é a solução, Tom. É somente nosso ponto de partida e objetivo final. Silêncio! Eu tô tentando assistir Bongo, Magnicand e Hank, gente. Enquanto vocês só falam besteira. Eu tô ficando sufocado com tanta bobezeira. O Ginger está certo. Tudo o que podemos fazer é assistir o Hank e torcer por um final feliz. Ai! Ah!
Tecnologia, que bom que você apareceu. Por favor, se acomode, porque você vai passar a noite toda aqui. Nossa, eu nunca vi ninguém representar um policial ruim e o legal ao mesmo tempo. Esse cara é bom e mal também. Bongo, McGilligan? Quem é esse cara? Eu faço as perguntas aqui. Você é só um suspeito asqueroso. Inocente, até que prove o contrário, não é assim? Conte o que fez com TV Transportadora ou te mandaremos pra uma prisão sem TV pra vilões malvados. Eu não tenho a menor ideia do que você está falando. Ah, sério mesmo? Então você gentilmente poderia me explicar o que isso estava fazendo na sua cela? Na minha escova elétrica? Eu uso pra escovar os dentes. Ah, então, Bongo e McGilligan, vamos voltar pra delegacia, não vamos conseguir nada. Ah, peraí que eu tenho só mais uma perguntinha. Se isso é só uma escova de dentes elétrica, por que os seus dentes estão mais manchados do que estavam na temporada 4, 6 e 15, hein? Você pode me explicar? Alguém com uma escova elétrica não teria um sorriso mais brilhante, não? Peraí, quer dizer que você sabia o tempo todo que aquela escova era um TV Transportador? Caramba, excelente trabalho de detetive. Como é que foi que você notou a mancha nos meus dentes? Porque eu sou um cara irado com as minhas próprias regras. Como também é o escritor do guia não oficial para os fãs de Bongo e McGilligan. Ou melhor dizendo, oficial. Bom, pelo menos é o mais irado que está me mandando para a prisão. Bongo e McGilligan, veja se aprendam alguma coisa com esse cara. Eu direi o que é certo e errado. É que você já pode parar com essa coisa de tira legal e tira mal. Já solucionamos o crime, tá bom? Muito obrigado, obrigado, obrigado. Mas não teríamos solucionado sem o Hank. Ou deveria dizer, detetive honorário Hank. Nossa, estou sem palavras. Isso era tudo que eu sempre sonhei. Bongo e McGilligan, vocês deram para um astro da TV acesso ao material secreto da polícia e deixaram ele interrogar o suspeito? Deveria pegar suas credenciais, folir bem elas e devolvê-las para vocês, porque vocês me trazem resultados. Bom, comandante, é bom ouvir isso, porque eu e o McGilligan resolvemos ficar na força-tarefa para sempre. Isso! Bom, e tudo acabou ficando do jeito que eu queria. Ah, com um final feliz.